detalhe aí, né, galera? Esse trem aí tá com a formação de duas locos convencionais aí, ó, com a pintura da estrada de ferro Vitória Minas. Lembrar aí, galera, quem puder compartilhar aí, ó, os vídeos do canal aí, os grupos de família do WhatsApp, compartilhar no Facebook, ajuda aí o canal aí, já tá crescendo. Só pra questão de informação aí, ó, esse trem aí é um trem com formação de locotrol. Como funciona, né? As máquinas do meio aí são controladas via rádio aí, o sistema de locotrol. Então passou as duas locos líder. Vai ter uma líder, né? E as outras são bloco. Bloco A, bloco B, bloco C. Aí pra vocês as remotas, elas ficam aí no meio do trem, no meio da composição, são controladas via rádio. O trem circulando aí, ó, com destino a Barra Mansa, passando aqui pela estação de Passa 20, Minas Gerais. Linda imagem, né, cara? Lugar bonito aí, por onde passa a ferrovia. Os amantes da ferrovia aí gostam, né? É show de bola aí, galera. Valeu aí, quem puder aí, não se esquece, não. Curte o vídeo aí, compartilha, comenta. Isso ajuda aí, o canal tá crescendo aí, vocês me ajudando aí. Aí eu tô sempre trazendo conteúdo novo pra vocês aí. Valeu, tamo junto aí.